tem? Não, esse aqui é pra nerfar o Heitor. Ele ganha mais minigames, eu acho. É pra nerfar o Heitor, velho. Ele ganha mais minigames, sim. Aqueles cinco primeiros lá, não sei se foi. Matheus, pra não, galera, mano, voltar a jogar pool, meu mano, eu tive que abrir o bagulho ali. Quem selecionou os minigames, acho que foi você e o Bodão na época. E foram tirando todos os minigames que eu ganhava, botando regra só pra quem toma no cu. E você ganhou. E eu ganhei, é verdade, eu ganhei. Mas eu ganhei porque esse cara focando em mim. Vocês colocaram as regras e começaram a me matar, véi. Vai ter que abrir. A Pudim abriu o dela? Abriu. Ah, é, ela escolheu o minigame. Caralho, mano. Ô, nossa, pega o baú de lá e traz ele pra cá, velho. É, não, é pra nerfar o Heitor, é só o time.